Olá pessoal, bem-vindos a mais um vídeo. E dessa vez o assunto é muito interessante e importante porque nós vamos falar sobre o uso seguro de medicamentos na gestação. Então é importante porque a gente tem que trazer essa reflexão sobre esse risco e benefício do uso seguro de medicamentos em mulheres grávidas, porque existe uma alta probabilidade de danos que são associados aos medicamentos na gestação. Então, essa probabilidade de risco, ela é muito alta, considerando porque ali estão envolvidas não só a gestante, mas também o feto. Então, essa gestação é uma situação de alto risco e principalmente no uso de medicamentos nessa etapa de vida que é tão importante para a mulher. Então, deve ser avaliado com cautela, considerando a segurança da grávida e do feto também. Uma vez porque isso pode estar associado à ocorrência de aborto, prematuridade, uma morte neonatal, uma anomalia fetal, entre outros. Então é importante que esses dados de segurança sejam disponíveis para gestantes, porque estudos observacionais, notificações ao serviço de farmacovigilância somente irão surgir após a comercialização e também o uso de medicamentos por essa população. Então, logo quando o medicamento ele é lançado no mercado, as informações iniciais disponíveis sobre esse uso durante a gestação se refere aos estudos que são realizados em animais. Então, é importante uma avaliação de teratogenicidade, porque isso pode ser uma falha ou também pode ser também um pouco preditiva. Então, é muito importante que a gente tenha essa avaliação, principalmente depois do caso da talidomida, porque a talidomida ela foi um desastre que ocorreu no final da década de 50, no início da década de 60. Então, esse medicamento que é a talidomida era utilizado como um sedativo. Então, ele foi muito indicado para o controle de náuseas, que são comuns no primeiro trimestre da gestação. E apesar da baixa toxicidade que foi demonstrado nos estudos que foram feitos em animais, esse aumento significativo do número de bebês que eram nascidos com malformações desencadeou novos estudos que comprovaram esse efeito teratogênico do fármaco. Por isso que é muito importante que sejam feitas essas avaliações para que não ocorra um desastre, essa tragédia que foi a talidomida. Então, depois dessa ocorrência, dessa tragédia, essa atenção ela passou a ser voltada para o fato de que muitos medicamentos que são utilizados por gestantes atravessam essa barreira placentária. Então, a placenta ela é uma barreira que é semipermeável. Então, ocorrem essas trocas de substâncias por uma difusão que é passiva da mãe para o bebê. Então, assim, existem fármacos que têm uma maior probabilidade de cruzar essa barreira placentária. Então, é importante ressaltar as características de farmacocinéticas dos medicamentos, porque é importante que isso vai atingir a circulação fetal. Então, essa placenta, ela é um órgão que é responsável por essa troca entre o feto e o organismo da mãe, garantindo assim uma nutrição fetal durante todo esse período. Então, também vai possibilitar a passagem, como eu falei, desse fármaco, do plasma da mãe para o feto. Então, é importante que sejam considerados todos esses fatores de farmacocinética do fármaco para que se avalie a extensão dessa passagem. Então, essa teratogenicidade tem sido um dano que está relacionado ao uso de medicamentos durante a gestação. Então, esses efeitos geralmente ocorrem no início, durante a segunda e oitava semana. Então, isso causa alteração no desenvolvimento, na formação de tecidos e dos órgãos também, como essa malformação cardíaca, do tubo neural e também do palato. Então, além dessa tragédia que ocorreu da talidomida, existem outros medicamentos que causam essa malformação no feto.
que é o metotrexato, isotretinoína, o lítio, o valproato, a tetraciclina, inibidores da enzima conversora de angiotensina, como o enalapril, o captopril, antifúngicos, que é o fluconazol e o tioconazol. Então, é importante que sejam feitas medidas para prevenir esses erros, porque, principalmente, isso pode ser intensificado na gestante, porque ela é um grupo de paciente cujo esse uso de medicamentos envolve um alto risco, tanto para ela quanto para o feto. Então, é importante que, se for feita alguma prescrição de medicamentos para a gestante, que seja feito de forma restrita ou quando for muito, muito necessário mesmo, porque esses medicamentos têm que ter uma adoção de uma estratégia de revisão, de prescrição desses medicamentos, quanto à contraindicação, essa dupla checagem, justamente para se ressaltar que esses medicamentos isentos de prescrição, eles são frequentemente utilizados por essas gestantes. Então é importante reconhecer os riscos desses medicamentos que são utilizados. Então, a fonte que foi utilizada no boletim para a elaboração desse conteúdo. Então, eu espero que você tenha gostado. Deixe suas perguntas nos comentários, sugestões, dicas e também não esqueça de curtir e se inscrever.